Os meninos, começando mais um Vida Rústica. Pra você que não me conhece, sou o Matheus Draco, competidor em touro. Isso aqui é o Vida Rústica, lá que fala sobre rodeio, certo? Os meninos, rodeio ontem na Bitala Top. Agradecer a prefeitura municipal aí e todos o comissão organizadora, todos os organizadores e as empresas patrocinadoras pela oportunidade de estar representando a minha cidade dentro de casa. Infelizmente eu limpei a cumbuca, não consegui desempenhar o trabalho que eu sei desempenhar, mas tamo aí, os bois derrubou mesmo, arrancou do lombo e vamos que vamos, louco e doido. E é o seguinte, menino, pra quem não sabe, aqui a gente tem uma lojinha online aí, né? A gente vende as nossas coisas, vende fumo, vende paeiro, vende algumas traias também. Tamo começando aí na batalha, como todo bom empreendedor, a gente tá começando de baixo, certo? Então é o seguinte, menino, vou revitalizar essa calça aqui, ó. Essa calça aqui vocês podem ver que é uma calça usada, mas ela tá em ótimo estado, beleza? O único detalhe dela é que tem um rasguinho aqui, coisinha pouca, tá? Nada que vá atrapalhar ou estragar o uso da pessoa. Então quem tiver interesse aí, quiser comprar a calça, ela tá em ótimo estado, tá perfeita. Vai durar mais 5 anos na mão de quem usar ela com prudência, né? Se souber usar, ela vai longe. Se não souber usar, aí depende de quem comprou, né? É o seguinte, meninos, eu vou revitalizar essa calça. Eu vou estar mostrando para vocês aí como revitalizar também a sua traia. Aprendi com o Purga, beleza? Kleber Ricardo de Jesus, que é daqui de São José do Rio Preto. E esse colete meu aqui também está à venda, positivo. Vai ser só o colete que eu estou vendendo, a calça eu ainda vou usar, beleza? Então, quem tiver interesse aí de comprar esse colete e essa calça de couro, a calça de couro já está disponível no Mercado Livre. E o colete eu vou colocar ainda essa semana, vou colocar para vender lá, tá bom? Quem tiver interesse, é só acessar e comprar. Diz, menino, vamos que vamos. Primeira coisa, tá? Que o colete é diferente da calça. Por quê? Porque o colete ele tem um estofamento aqui dentro para caso o boi pisar, caso o boi der cabeçada na gente e não furar a gente, beleza? Então ele tem um estofamento em espuma, então ele é um pouquinho diferente, mas é uma coisa básica aí, tá? Da calça de couro e do colete. É bem básico mesmo o serviço. Vou estar mostrando tudo pra vocês nesse vídeo. Já deixa seu like, se inscreva no canal, que aqui tem vídeo todo santo dia, 7 dias na semana, 30 dias por mês. A não ser que o mês não tenha 30 dias, né? Mas vamos que vamos. Aí, menino, é o seguinte, ó. Como a traia já foi utilizada, certo? Essa calça aqui, ela já viu boi. Então ela tem, como é que fala? Tem um cerume do boi mesmo, sabe? Que é aquele óleo natural da pele do boi. Quando a gente senta no boi, a calça de couro ela fica em contato. Essa parte aqui ela fica em contato, certo? Então eu peguei uma escovinha, aquela escovinha de lavar roupa, sabe? Deu uma limpada nela já, beleza? Então eu dei uma esfregada nela ali no colete, ainda não fiz isso, mas vou fazer, vou estar mostrando pra vocês aí ao decorrer do vídeo. Deu uma limpada nela, tá? Uma garibada nela já, tal. E aqui o que eu vou fazer, tá? Eu vou pegar um paninho molhado. Vou passar o paninho molhado. Vou passar um detergente. Vou esfregar com essa parte amarela da esponja, tá? Aí eu vou vir com um paninho. Vou limpar de novo. Depois eu jogo um pouquinho de óleo de cozinha. E vou mostrando aí pra vocês. Vocês vão gostar, tá bom? Deixa seu like. Aprendi com o Purga. Acessa lá as melhores traias de rodeio do Brasil, personalizadas para empresa ou competidores, beleza? Purga Riders. Aí, menina, esponjinha aqui, ó. Esponjinha não, escovinha. Dá só para tirar o grosso da terra, né? E tal. Aqui, ó, onde tem contato com o animal. Beleza? E essa parte aqui, ela vem para dentro da perna, assim, sabe? No meio da virilha. Essa parte aqui ela tem contato com o animal direto. Então é sempre bom tirar, deixar bem limpinho, pra poder dar uma revitalizada aí, dar uma cuidada na traia, beleza? Vamos que vamos, louco e doido. Pra cima dos bovinos, menino. Boi e cavalo. Isso aqui serve pra traia de cavalo também, tá bom? Ó, tem um potinho aqui com água, beleza? Vamos dar uma limpada aí e tirar o grosso. Os meninos, vai lá no Instagram do Purga, comenta bastante. Vim através, escreve lá, hashtag. Ó, o editor vai pôr aí pra vocês. Hashtag
vir pelo Vida Rústica, beleza? Comenta bastante lá, pra ele saber que a gente que indicou aí pra vocês aí o trabalho do nosso amigo. Ele que me ensinou isso aqui, então eu tô repassando pra vocês aí, pra vocês terem um custo-benefício melhor aí, entendeu? Pra você utilizar sua traia por mais tempo. A traia de rodeio tá caro, só uma calça de rodeio sai R$750, beleza? Só a calça. Só o colete, se for fazer só o colete hoje, só o colete é R$600, R$700 no mínimo, beleza? Isso sem contar assim, um colete simples. Se for fazer aí cheio de bilaqueira aí, vai ficando pior. Beleza? Então vamos que vamos aí. Deixa seu like aí no canal. Aí ó, fiz a primeira parte aqui, beleza? Agora vem com o detergente, ó. Só um fiozinho de detergente, gente. Coisinha pouca, tá? Bem básica mesmo. Só pra quê? Daquele grau, né? Louco mesmo, louco e doido no boi. Vamos pra cima aí. Alô, senhores tropeiros, fecha a boiada pra nós aí, que nós tá no pega, né? Quer ganhar rodeio. Na amizade aí, nós divulga qualquer boiada aí que chamar nós pra treinar, beleza? Agradecer aí pessoal da CIA JHI pela amizade de Olímpia e todas as outras CIA de rodeio aí, Ferreira de Mirassol, da 3P ali de Votuporanga, pessoal da, qual que é o nome também? Espinosa, que fecha boi pra nós direto. E eu não poderia deixar de fora o pessoal da CWG, de Monte Aprazível, o pessoal do Chupetão ali. Molecada louca e doida no boi, pessoal ali que quer testar garrote ali ao lugar, hein? O pessoal quer começar a montar em garrote ali, eles têm. Tem com força. Fala aí, Chupeta, velho. Chupetão, gente boa demais, parceiro nosso, desde o começo aí. Já fazem 7 anos de amizade já, desde o nosso começo. Jamais vou me esquecer dos meus parceiros. E parabéns aí pros nossos amigos aí que tá com nós desde o começo e que já estão morando e vivendo nos Estados Unidos montando em touros. Beleza? Paulo Neto Maciel e tantos outros competidores aí de maior renome que a gente conheceu por lá. Beleza? Vamos ver, será que ano que vem o Vida Rústica tá de volta no Texas? Já pensou? Louco e doido nos touros americanos. Vamos pra cima, os meninos, é isso aí, ó. Pega mais um pouquinho de detergente, que aqui quase não espumou. Aí, ó, vai espumando ela bastante, assim, ó. Vai limpando, gente. Tira esse cerume. Tem uns peão aí que é lambão, tira o cerume nem dele, imagina da traia, como é que a traia fica. Aí vai vender a traia que é R$1.000 na traia. Você tá doido? Traia tudo acabado, o cara não cuida. Como é que vai cuidar, moço? O cara não cuida nem dele. Vamos pro dentista aí. Tem uns caras que é mascador de fumo, não cuida dos dentes, não. Tem que cuidar, gente. Não faz mal cuidar do dente, não. O que faz mal é mascar fumo. Eu também masco de vez em quando, mas tem que se cuidar. Senão vai querer pegar a mulher bonita. Mulher olha pra cara do maluco. O maluco tá lá todo lambão. Aí reclama, ah, mulher tá fazendo drama. Não é fazendo drama. Você não tá se cuidando? Como é que você vai arrumar uma mulher bonita? Tem que arrumar. Mulherzada tá se valorizando hoje em dia, não fica com qualquer um não, hein, gente. Tem que tomar cuidado, galera. Tem que se cuidar. Vai montar num boi, vai montar num boi de chapéu, tem que saber montar, hein. Não embarca qualquer coisa não, que a genética tá arrancando pé do chão. Os bois de genética é pesado. Aí, ó. Vamos cuidar das traias, menino. Cuidar do semente, cuidar do corpo. Fazer uma academia, ficar em dia. Porque os bois tá arrancando pé do chão. Tá faltando é peão, o boi tá sobrando. Alô, senhores tropeiros, fecha pra lá que nós tá no trecho. Tudo na amizade, hein. Vai querer ralar nós no treino não, que tem rodeio marcado, pelo amor de Deus. Se quiser fechar um mais difícil aí, nós embarca, mas não vai fechar boi sujo pra nós não, hein? Pelo amor de Deus, gente. Olha o boi sujo aí, não tá futuro pra ninguém, nem pro tropeiro, nem pro peão. Hoje em dia, o pessoal tá cortando boi sujo pro rodeio. Andei conversando com a galera aí, teve uns boizão aí machucador, que os caras arrancou dos campeonatos. E os caras arrancam mesmo.
aqui dentro. Beleza. É isso aí, galera. Daqui a pouco, secar, ó. Tá vendo que já mudou a cor da traia, né? E nem passou o óleo ainda. Deixa eu dar uma secadinha desse lado aqui e nós volta passando o óleo. Beleza? Ó, não deixa que negócio de limpar na VAP acaba com a traia. Aprendi o jeito certo de limpar atrás, menino. Vem comigo que aqui é o curso do Vida Rústica. Vocês estão fazendo curso pela internet de graça. Aproveita aí bastante esse conteúdo aí. Que por enquanto o curso está sendo grátis aqui nos vídeos. Daqui uns dias. Já pensou em lançar um vídeo, uns videozão top aí? Mas aí não vai ser de graça, né? Trabalhar de graça? Quem quer trabalhar de graça? As contas estão aumentando, menino. Não precisa pagar os outros que trabalham com nós. Entendeu? As contas estão aumentando, investimento está aumentando. Tem que aumentar o capital também, senão como é que o peão aguenta? É, trabalhar em 4 empregos para pagar rodeio, não tem como. É isso aí, menino, ó. Já deu uma revitalizada dos dois lados já, beleza? Agora não vai vir com óleo de cozinha. Bom demais esse trabalho. Vamos mexer. Ó, óleo de cozinha salada. Aí sim, hein? Ai, meu Deus do céu. Pouquinho, tá, as meninas? Pouquinho, sem exagero. Ih, já exagerou aqui já, ó. Se fodeu. Vamos ver. Aí, ó. Beleza, vai fazer isso aqui na traia toda, seja no colete ou no coiso, tá? Só não faz na luva de montaria, porque senão na hora que precisar da luva você escorrega. Aí não adianta passar cola, né? Você não vai revitalizar a luva não, né? Pelo amor de Deus. É ser muito muquirano. Daqui a pouco nós volta. Pera aí, deixa eu terminar o serviço. É, as meninas, aqui é o seguinte, ó. Tô começando aqui o negócio da... do colete, beleza? O colete tá bem mais sujo, né? Do que a calça, porque a calça tava parada. Não utilizava tanto ela. Já não utilizava ela, na verdade, né? Já fazia um tempinho, já que ela tava ali guardada como reserva, sabe? Agora essa aqui não. Essa aqui eu tava utilizando ele, entendeu? Tá conservado. E por que que estofado, o colete com estofado é diferente da calça? Eu falo, na verdade, é a mesma coisa. Mas eu falo assim pra você tomar um cuidado a mais e colocar ele no sol, todo aberto. Vocês podem ver que aqui tem uns velcro. Então você abre ele e deixa ele no sol, beleza? Por que deixar ele no sol? Moço, se você deixar ele no sol, aquele suor, ele vai evaporar tudo, tá? Já não vai ficar aquela lambança, aquela nojeira. Então a pessoa que comprar já não vai, como é que fala, receber um negócio meio, o couro embolora, né, no suor. Então você preserva mais, entendeu? Você não fica com um, como é que fala, uma traia semi-podre. Você fica com uma traia nova, beleza? Você ficar com a traia nova é que nem o corpo. Você ter todas as suas atividades, todas as suas capacidades físicas em dia, você precisa cuidar, né, do seu corpo. Se você não se cuida, meu parceiro, cada um, fazer o quê? O corpo é seu, o problema é seu. Eu cuido de mim. A falta de higiene, ó, tá me deixando de cara quente, moro, cara? É o mal que assola a humanidade, moro? Então é o seguinte, ó. Tá meio sujo, vou limpar aqui. Arrancar o grosso com a escovinha, no seco mesmo, tá? E aí, depois que arrancar o grosso, a gente vai fazer a mesma coisa que fez na calça de couro, tá? E aí, depois eu vou mostrar pra vocês aí a revitalização, como é que ficou, coisa linda. Vou até, ó, aproveitar aqui pra tirar uma foto aqui, ó, da traia toda suja. Depois eu coloco do lado de uma, dela, da traia toda limpa, pra vocês verem aí já na foto de capa como que o trem muda, diferente. É isso aí, meninos, serviço finalizado. Traia revitalizada, beleza? Conservada, tudo aqui, ó.
mostrar pra vocês como é que ficou. Ah, do puro óleo. Aqui, ó. Tirar uma foto assim pra poder dar foto de capa. Aí, ó, os meninos. Você tá doido. Agora eles deixar secar, tá bom? Vou deixar secar aqui. E já era. A calça e o colete aí, ó. Tá pra negócio, beleza? Chama nós lá no Instagram lá. Às vezes nós já vendeu esse aqui, mas nós tem outra traia, beleza? Às vezes, dependendo da data que você vê aí esse vídeo, a gente tá direto na compra e venda de traia, beleza, meninos? Não só na compra e venda de traia, também como na compra e venda também de outros artigos, tá bom? Ah, rapaz, o bagulho é louco. E nós tem o quê? Nós tem também um estoque aí, ó. Paieiro, beleza? A gente tem também fumo pra mascar, stokers. Tem Copenhague, beleza? Só chamar nós lá no Instagram lá que tá tudo pra negócio. Tamo juntos, meninos. Obrigado a todo mundo que vem inscrevendo no canal, acompanhando os vídeos. Espero que você tenha gostado desse conteúdo, tá bom? Conteúdo top aí pra vocês. Tamo junto, um abraço, fica todo mundo com Deus e terminar o vídeo por aqui. Tchau mesmo!